Olá, você que nos acompanha no canal Arrese Dicas Automotivas. Como sempre, estamos aí fazendo vídeos a respeito da manutenção preventiva e corretiva do seu veículo. Hoje eu estou com um carro aqui na oficina, ele está com um barulho no motor. É um carro excelente, uma qualidade, uma marca excelente, é um carro da Honda. E como são carros que dificilmente dão manutenção, quando aparece um probleminha ou outro eu gosto de mostrar, porque como é o caso aqui, é um barulho comum de acontecer nessa linha de carros. Eu já vi vários carros, já trabalhei com carros com esse mesmo barulho, com a mesma causa desse barulho que ele está apresentando aqui. Então é interessante e eu vou mostrar para vocês. Então fique ligado, você que tem um Honda ou você que é entusiasta do assunto, é interessante, você vai gostar desse vídeo, beleza? Esse, é claro, é mais um vídeo Arrese Dicas para você. O carro que eu falo para vocês é um Honda Civic, o ano dele é 2011, modelo 2012, motor 1.8, 16 válvulas. Eu vou mostrar o carro para vocês. O carro é esse aqui e, por sinal, um carro impecável. O carro tá lindo, lindo. O dono dele cuida muito bem desse carro. Vocês vejam que tá até a parte de motor dele como tá bonita, né? Tá muito bem cuidado. Agora, o barulho que ele reclama é um barulho que faz somente na parte da manhã, quando o motor está frio. Tanto que esse carro, o cliente passou aqui ontem, conversou comigo, eu falei para ele, ó, se o barulho apresenta só no período da manhã, só na primeira partida, deixa esse carro aqui, ele vai ficar aqui na oficina, amanhã cedo eu funciono e vejo com o motor frio esse barulho acontecendo. Outro detalhe importante, ele funciona o carro, o barulho não acontece. A hora que ele coloca em drive para dirigir, né, para andar para frente, ou engata a ré, aí sim, com a vibração do motor e com o câmbio já preparado para fazer o deslocamento, ele apresenta o barulho. Eu vou funcionar o carro aqui e vou mostrar o barulho para vocês. A gente vai dar a partida no motor agora. Aí observem, quando engatar a marcha, que esse carro, lembrando, ele é um carro automático, tá? Quando colocar a marcha, o barulho que ele faz. Olha aí, ó. Tá vendo só? E ele fica martelando desse jeito aí. Acelerou um pouquinho, ele diminui. Se jogar no neutro, some também. Põe no neutro. Aí jogou no neutro, sumiu o barulho, ó. Agora põe no D de novo. Ó, colocou no drive, o barulho voltou. Tá vendo? Quando o motor faz aquela força para ir para frente, olha lá, tirou a marcha, ele parou o barulho. Coloca a marcha. Colocou a marcha, o barulho volta. E é um barulho chato. Vocês podem observar aqui, ó, como é chato. Incomoda o barulho. E esse barulho, como eu disse para vocês, ele só apresenta quando colocam em drive para dirigir, para andar para frente, ou quando engata a ré. Quando coloca a alavanca de marcha na posição R de ré, aí o motor dá aquela movimentadinha, né? Ali quando o câmbio se prepara para fazer o deslocamento do carro, e aí aparece esse barulho. Esse barulho, vocês viram, eu mostrei que o áudio, eu não estava filmando direito, eu estava mais me preocupando em mostrar o áudio do que em filmar o local que eu estava me aproximando com o microfone. O local é esse aqui, ó. Esse barulho, ele vem aqui nas correias, a gente percebe batendo bem próximo aqui às correias. E é claro, eu já sei o que é o barulho, eu vou citar para vocês, mas depois eu vou desmontar e vou mostrar o componente na mão. Apresenta nesse carro aqui, ele apresenta também no Toyota. Eu já trabalhei com Corolla e o Corolla apresentou o mesmo barulho, o mesmo problema numa peça muito parecida. É o tensor da correia de acessórios desse carro. Correia que pega alternador, ar-condicionado. No caso desse carro aqui, a direção, que alguns Hondas um pouco mais novos já não tem direção hidráulica, é direção elétrica. Mas esse aqui ainda tem a direção hidráulica. Então o tensor dessa correia, ele é hidráulico e ele apresenta folga e dá essa batedeira toda aí, né? Acontece nesse carro e acontece no Corolla também. Mas como a gente está com o Honda aqui, já é o suficiente para a gente mostrar. Eu vou desmontar e vou mostrar para vocês então essa peça aí e depois de montado também como resolver o problema. Beleza? Mas vamos trabalhar aqui, vamos desmontar esse carro aqui e vamos analisar isso aí direitinho. Para a gente começar a desmontar esse carro aqui, para trocar esse tensor, essa peça que eu falei para vocês, a gente tem que tirar uma carenagem. Essa carenagem vem aqui, ela tampa o acesso às polias, ela vem bem aqui, ó. Tá vendo, ó?
ela é fixada em 2 pontos, nesse ponto aqui e nesse outro ponto aqui. A fixação delas é feita por um sistema de trava, é uma trava simples. Deixa eu pegar uma travinha na mão, essa travinha aqui, ó. Você puxou com uma chave de fenda o centro da trava, ela já libera a saída. Você tirou a trava, você desencaixa e joga essa carenagem para baixo, você já tem acesso. Um outro ponto importante, se vocês observarem aqui, essa correia, ela passa no alternador, depois passa lá embaixo no compressor do ar-condicionado, passa no rolamento tensor, no guia, no virabrequim. É um total de 6 polias que passa a correia. Aí se você tirar, aí você pensa assim, mas como é que eu vou fazer para saber o circuito dessa correia, né? Afinal de contas, ela tem um circuito correto que tem que ser montada. No nosso caso aqui, que temos oficina, trabalhamos com a manutenção do carro, nós temos literatura técnica que traz pra gente o circuito da correia, traz tudo certinho. Mas supondo que você quer tirar isso aqui em casa, como é que você pode fazer? Eu fiz no papel para mostrar para vocês como é simples. Você precisa identificar todas as polias, né? Aqui eu identifiquei a polia do alternador, que é essa primeira polia aqui de cima. Embaixo dela a polia do ar-condicionado, a polia da bomba d'água, o rolamento tensor, o rolamento guia e o virabrequim. Aí eu olhei o circuito da correia e desenhei o circuito aqui no papel. Olha como é que é simples. Desenhei, pronto. Eu vou deixar esse papel aqui no para-brisa, embaixo da palheta aqui do limpador, para não sair voando, né? Pronto, ali eu tenho qual é o circuito da correia. Agora eu posso tranquilamente desmontar e extrair essa correia aqui. Eu estou deitado debaixo do carro aqui, ó. Ali onde vocês estão vendo uma chave colocada, é o tensor da correia do alternador, da correia de acessórios. Tá vendo ali, ó? Nosso companheiro tá ali vendo qual a medida dessa chave. Ali naquele ponto, ele vai afrouxar a correia para eu poder extrair ela. E aí depois que eu tirar a correia, e aí sim eu vou retirar o tensor, que é o que está causando esse barulho, para eu mostrar para vocês. Aí repare que ele afrouxou. Ele já afrouxou a correia, aí fica fácil para eu retirar ela. Eu venho aqui na polia, puxo com a mão, olha lá, ó. Tô puxando a correia com a mão lá, ó. Já saiu da polia. Tá dando pra ver aí? Já saiu. Olha a correia aí, ó. Já tiramos a correia. E aqui eu não preciso me preocupar com o circuito da correia, porque conforme nós conversamos, eu falei pra vocês, eu desenhei o circuito dela. E se eu, no meu caso aqui, eu tenho acesso à literatura técnica que mostra o circuito dela pra mim. Mas mesmo que eu não tivesse esse acesso, eu tenho desenhado o circuito, então tá fácil. Já retirei a correia, agora nós vamos retirar o rolamento tensor. O rolamento tensor é esse que vocês estão vendo ali em cima. É ele que nós vamos tirar para fazer a substituição. Aqui, pessoal, uma palavra de cautela. Para tirar o tensor, a gente precisa tirar a polia da bomba d'água. O ideal é que esse parafuso da polia da bomba d'água, você solte ele antes de tirar a correia, porque a própria correia trava a polia, facilita para você soltar esses parafusos, tá bom? Eu acabei não fazendo isso e eu sofri um pouquinho aqui para soltar esses parafusos aqui. Vou ter que substituir inclusive esses parafusos, porque estavam muito apertados. Isso aqui nunca foi mexido, então deu trabalho, mas está aí, está solta a polia. Vou tirar a polia, a gente já tem acesso lá ao tensor da correia de acessórios, para a gente poder fazer a remoção dela. O parafuso para soltar o suporte, ele é um parafuso Allen 8. Então coloquei aqui o pito, colocar a catraca ali e a gente já solta ele. Galera, pensa num parafuso duro, viu? Deus me livre. Precisei tirar esse pito aqui, colocar uma Allen e um braço para estender ele para eu poder fazer força, mas já tá saindo. Aí saiu o parafuso, deixa eu tirar a chave aqui, pegar o parafuso, saiu o parafuso de fixação. Agora vamos tirar o suportão aqui. Aí galera, já soltamos aqui o suporte, ó, certo? Agora na parte de cima, na parte de cima do motor, aqui, onde ele tensiona a correia, no pé do alternador aqui, ó lá, tem um parafuso 12.
E aí esse parafuso que pega no cilindro hidráulico que faz a tensão da correia. Então a gente tem que soltar esse parafuso 12. Nada muito complicado, é um parafuso com pouco aperto, não é um torque exagerado. É só usar uma catraquinha, soltar lá, já afrouxei o parafuso. Já vamos extrair já esse conjunto completo aqui desse tensor. Muito bem, soltei o parafuso. Aí galera, ó, saiu. É um parto, viu? Tirar isso aqui. Mas o problema dele é esse tensor aqui, ó. Esse tensor é hidráulico e é ele que fica batendo e dando todo aquele ruído que vocês viram aí que a gente mostrou no Honda. Agora que já extraímos aí o tensor, só esperar chegar uma peça dessa nova. Ela vem assim, ó, completa. Vem com rolamento, vem aqui com o tensor hidráulico. A gente substituindo lá vai resolver o problema. Mas eu vou pegar a peça nova lá e já volto com vocês para fazer a instalação. Muito bem, pessoal. Chegou já o rolamento tensor, o conjunto novo, né? Agora vamos montar ele lá no carro. Vou mostrar aqui para vocês. Aí, peça nova é outra coisa, né? Vem com rolamento novo. O tensionador hidráulico dele zeradinho. A marca INA. Isso é importante, né? Que é um produto de boa qualidade. Então a gente pode montar sem medo, que vai dar tudo certo, vai ficar legal o serviço. Vamos começar então o procedimento de montagem desse negócio. Para colocar, galera, é trabalhoso, viu? O espaço é apertado, é bem justo, mas dá tudo certo. Vamos começar a montar, colocar no lugar então esse suportão aqui, vocês vão acompanhando aí. Maravilha, tá tudo montado. Já colocamos a polia da bomba d'água no lugar, o tensor. Já fixamos o tensor aqui na parte de baixo, onde é o tensionador hidráulico dele. O Allen lá embaixo. Só colocar a correia e funcionar o carro para ver como é que ficou.
Tá aí, galera, montado, colocamos tensor novo, correia nova, já tá no jeito, né? Agora é funcionar e ver como é que vai ficar. Logicamente, tensor novo, correia nova, tudo é para sumir esse barulho e desaparecer em definitivo. Mas vamos dar uma partida nele lá, vamos ver como é que vai ficar isso aí. Maravilha, funcionou o motor. Agora vamos colocar no drive, vamos colocar na ré e vamos ver se ele vai dar algum barulho. Olha lá, reparem que o motor já mexeu, tá vendo, ó? Olha lá, mexeu de novo, colocou a ré, acabou o barulho, acabou a batedeira. Veja como é simples resolver o problema, né? Aquela batedeira que tinha toda era em função do tensor da correia do alternador, ou melhor, tensor da correia de acessórios. Ela gerava todo aquele ruído lá que estava deixando o cliente insatisfeito com esse carro. E aí vocês viram, nada complicado, nada muito difícil de fazer. Uma simples troca de tensor e de correia resolveu o problema. E esse tensor ele dá barulho porque, diferentemente de outros tensores, na maioria dos carros os tensores são de mola. E aí ele vem dar barulho só se a mola quebrar ou se o próprio tensor, o limitador da mola, vier a quebrar também. Nesse caso aqui, por ele ser hidráulico, ele perde pressão e aí na fase fria do motor ele bate, né, com a tensão que é gerada no momento que você coloca a carga no motor, ele bate um pouquinho e dá aquela barulheira toda que vocês viram. Mas nada muito difícil de resolver, não é tão caro assim. Eu não vi o preço da peça porque esse carro ele acabou de ser vendido por uma loja, a própria loja comprou o tensor e a correia, mas se eu não me engano o tensor foi perto de R$700, a correia mais 100 e alguma coisa e mais o nosso serviço aqui. Quer dizer, não é dos serviços mais baratos, né? Mas também não é impagável para um carro como esse, né? De grande qualidade e que dá defeitos pequenos assim, nada muito grave, nada muito difícil de resolver, beleza? Se você tem um Honda ou se você tem um Corolla, que eu falei, é o mesmo sistema, né? Ele também apresenta um defeito parecido com esse, com barulho na fase fria do motor, nas acelerações, em especial quando está engatado o ré ou quando está em drive, quando está engatado para fazer o movimento para frente do carro, beleza? Só uma correção que eu queria fazer, no início do vídeo eu falei que esse carro tinha direção hidráulica. Na verdade esse carro, pelo ano, já tem direção elétrica, ele não tem direção hidráulica mais. Na hora que eu fui tirar a correia lá embaixo, estava debaixo do carro, aí que eu vi, observei, e aí eu pensei, bom, eu comento no final do vídeo, para o pessoal não achar que eu estou me enganando aí. Realmente me enganei, mas está corrigido aí, o carro não tem direção hidráulica mais, ele já é com direção elétrica, beleza? Fica a dica aí, se tiver um barulho como esse, já sabe, nada de motor, nenhum problema grave, apenas um tensor da correia. Se você gostou do vídeo, não se esqueça, se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho para receber notificações de vídeos novos que serão postados sempre sobre esse tema, manutenção preventiva e manutenção corretiva do seu veículo. Grande abraço a todos e até o próximo vídeo.